Olha ali, esse é o tava organizou aqui já. Deixa eu organizar aqui. Já. Lá no meio, deixa eu organizar, sacanagem. Ali, ó. Fica chegando, tá uma prova. Pode. Vai, ó. Até ver, ó. Não, não, não. Tu, ó. Olha, me dá pra lá, ó. Que já rega, já tá no meu pote já rego. Oi! Oi! Tia! Deve olhar. E dá uma olhada ali, gente.